Aqui fala o Fox, hoje com mais um vídeo pra vocês. E dessa vez, galera, tô trazendo pro canal mais um vídeo de Minecraft, galera. E saiu, galera, a versão 1.11.0 Alpha Build 10, galera. É isso, não acrescentou nada, galera. Nadinha, não diga de nada, só foi pra corrigir os bugs mesmo, ó. Nada, galera, nada. Não acrescentou nada. Estão trolando a gente, nós jogadores de Minecraft. Então, galera, foi só pra avisar mesmo. O link vai estar aí na descrição. Baixem, galera, que consertou alguns bugs e erros. Galera, não teve muitos vídeos aí, galera, porque essa semana foi corrida, mas eu vou postar mais vídeos, galera. A semana foi corrida, por isso que eu não postei muitos vídeos. Então, galera. Ah, e amanhã Five Nights at Freddy's aqui no canal, hein? Fica ligado, hein, galera. Vocês vão ver os tons baita de grito. Porque eu tenho medo, galera, de jogos de terror. Não é que é de terror, né, galera, Five Nights at Freddy's. É que você tá lá no jogo, aí tem aquela música de suspense no fundo. Aí o boneco vem, te assusta e aí o bagulho fica louco. Então, galera, foi isso, só pra avisar mesmo. Amanhã teremos vídeo. Então, falou. Dá like aí, se inscreva no canal se você não for inscrito. Esqueci, né, galera? Se você não for inscrito, compartilha. Divulgue o canal aí pra me ajudar, por favor, galera. E falou, galera, e tchau.